Félix e galera, nesse vídeo aqui, tô aqui no começo só para o episódio 29 da nossa série Moto, brasil, vida real. Então fica aí com o episódio, só muito top, mas passa no canal do Rian, passa no canal do Endo e comente qual é a sua moto se você quiser que faz vídeo com ela. Então fica aí com o vídeo. E aí galera, hoje eu queria fazer um motovlog, né, começando mais um vídeo aqui pra vocês. Hoje eu quero fazer um motovlog, galera, tenho que comer algo, mas olha quem tá aqui no meu quarto, galera. Pera aí, que eu vou mostrar pra vocês já quem tá no meu quarto. Tem uma bicha. Aí galera, voltei, olha quem tá aqui. Ah, baba, né? Comprei um kit de retrovisor pra ela novo, né, galera? Chegou, comprei já tem tempo, chegou e vai no Joãozinho, pô, né? Ah, baba. Falei que ela ia ficar no meu quarto, agora ela fica no meu quarto. Papo de irmão. Vou descer com ela aqui e já volto com vocês. Aí, galera, voltei com vocês, né? Cheguei aqui no Joãozinho já, né, galera? Vamos mostrar aqui pra vocês o retrovisor e nós vai dar um rolezinho com ela. Então já volto pra tirar o retrovisor. Aí galera, voltei com vocês. Diferente do retrovisor que eu pus na CB, que era o mesmo modelo, mas era prateado. Esse aqui é dourado, galera, olha isso. Dá outro ar pra moto, olha como que ela fica. Dá outro ar, chama atenção. Bora dar um rolezinho com a Fazer aqui, né, galera, rapidinho. Só um rolezinho, ó. Que a Fazer tá como? Essa moto aí que vai ficar comigo pelo resto da vida, como eu já falei com vocês, né. Ela dorme no meu quarto comigo. Ó, que é bom de lei. É louco, essa moto aqui eu domino ela, não tem nem como. Essa moto aqui eu já domino. Olha o corte. Só o cano pesado. Vamos meio que fazer um top speed aqui com ela. 3, 2, 1 e acelera. Acelera, Fazer. Olha isso! Viu, galera? 134, 135, galera. Essa moto aqui é muito rápida. Vamos tentar dar uma raspadinha, ó. Essa aqui eu domino, hein? É louco, nós dominamos a Fazer mesmo, hein? A Fazer nós domina. Bora vir cá, né? Na quebrada. Só de rolezinho. Porque nós tá como? Só o cano tá berrando demais. Só o cano, ó, tá berrando. E muito, galera. Não é pouco, não. Só o cano berra. Quase, galera. Bora ali na agilidade. Olha o grauzinho. Olha, subindo um passeio. Nossa. Como que eu agarrei a moto? Vem cá. Aí, essa moto aqui não só passeio não, galera. Não é RE da vida, não. Ele é baixinho. Vamos tentar raspar de novo. Olha, agora raspou, hein? Agora eu vi. Nossa, galera. Tá de boa. Acontece, né, galera? Acontece. Nem se machuquei mesmo, tá de boa. Bora dar mais uma aceleradinha com a Fazer, que a Fazer tá muito cabulosa, galera. Olha isso, a moto tá cabulosa. Bora descer aqui, né, galera? Quem quiser aí que eu pegue a moto de skip, comenta aí, né? Porque tava fazendo uns campos, né, galera? Pra pegar outra moto aí, tô com dinheirinho. Aqui é a concessionária do Rian, tem como que eu não vejo ele passar aí, ó. Ele parou de gravar vídeo, galera. Motovlog com vocês, ó. Bora agora nesse vazar, né, galera? Vamos dar aquela aceleradinha. Vou lá em casa de novo agora e vou finalizar o vídeo por lá mesmo. Olha isso. Mano, a Fazer é cabulosa demais, velho. Essa moto aqui é cabulosa. Não tem nem como. 100 km aqui na ruinha de casa, olha isso. 100 km aqui na Rua do Grau. Essa rua aqui, galera, nós vamos chamar de Rua do Grau agora, tá? Nós estamos querendo montar mesmo uma Rua do Grau nessa rua, para ser um lugar onde não vai ter problema da grau e tudo mais. Vamos meio que comprar a rua, licenciar ela lá
Agora bora brincar. Vai logo. Aí. O portãozinho ainda tá dando defeito, hein? Tem que chamar o eletricista de novo, será? Espero não, hein? Vamos subir a moto então lá pro meu quarto, né, galera? Ó. Ela sobe escada, filho. Quem disse que não? Dá umas raladinhas legal ali, mas sobe escada. Vamos desligar a moto aqui, né? Aí. Então, galera, mais uma coisa aí que eu ponho na Fazer. Quero pôr mais coisa na Fazer, que olha isso. Olha como que a Fazer 250 tá cabulosa, galera. Olha isso. Moto muito bonita. Então, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, né? Tchau, falou e fui!